chegou aqui. Tá achando ele a cara do Romário. Para, deixa de ser bobo. Bobo é você, aproveita e vai lá falar com ele. Você enlouqueceu? Você acha que eu tenho coragem? O que, que foi? Ah, ele tá vindo pra cá. Grande garota. Já. Tomei coragem e decidi. Eu vou ligar pra aquele cara. Tô gostando de ver, hein? Assim é que se fala. Mal não vai fazer, né? Pega o telefone dele. Ué, onde que eu coloquei aquele papel? Não era essa calça que você tava usando naquele dia, não. Não? Era a calça vermelha. A calça vermelha. Ai, eu não acredito. Droga! Que burrice, hein? Apagou os dois últimos números. Tenta 224-3873. Teve penha, sogre! Tenta 224-3866. Seria Jadunga. É, números, números, números. Eles estão em toda parte. Você já reparou que não existem números frios? Eles estão sempre ligados à emoção, à vida humana em geral. Sempre há histórias de vida atrás dos números. Há desejos, vontades, frustrações, conquistas. No caso da Classificação Internacional de Doenças, a CID, os números também têm ligação direta com a vida e com a morte, a doença e a saúde, com a qualidade de vida. O trabalho de Paula e Flávia também tem muito a ver com esses números. Elas são codificadoras. Paula trabalha em um hospital público. Ela faz parte do grupo da morbidade. Ela transforma em códigos formados por números e letras o diagnóstico final que o médico escreve num impresso como esse quando o paciente tem alta. Flávia trabalha no setor de estatística de uma secretaria de saúde. Ela faz parte do grupo da mortalidade. Ela recebe as declarações de óbitos vindas dos cartórios e transforma em códigos as informações sobre as pessoas falecidas e as causas de morte registradas pelos médicos. O trabalho de Paula e Flávia é essencial à saúde pública. Afinal, dele depende a construção de estatísticas de morbidade e mortalidade que irão nortear decisões essenciais na área de saúde. Graças a esse trabalho, hoje sabemos que a doença e a morte não são iguais para todos. Viver muito ou viver pouco, ser afetado ou não por doenças e pela violência. Tudo isso depende da classe social, do sexo, raça, das condições de habitação, alimentação e trabalho. Sabendo de tudo isso, a sociedade organizada e o governo podem interferir, tomar providências. A campanha do soro caseiro e o incentivo ao aleitamento materno reduziram consideravelmente os índices de mortalidade infantil em alguns municípios brasileiros. Um dos problemas sanitários mais sérios no país foi que durante um tempo muito grande não se tinha um sistema de informação uniforme e ainda hoje a gente tem muita deficiência na informação. E a informação ela é vital para que se possa fazer o planejamento de saúde, principalmente levando em conta os fatores de risco epidemiológico. Logo, a codificação internacional de doenças, que é a que é utilizada para morbidade e para mortalidade, ela é fundamental. Vamos dar um exemplo prático aqui da cidade de Niterói. Niterói conseguiu desenvolver um sistema de informação de investigação que permitiu ao município detectar o primeiro caso de cólera no estado do Rio de Janeiro e o primeiro caso de dengue hemorrágico também no estado do Rio de Janeiro, numa epidemia que era nova no Brasil, pelo menos em sua história recente. E claro que isso, né, nos facilitou a desenvolver um planejamento e uma busca ativa de pacientes
que reduziu em muito o risco de mortalidade. Diferente de municípios que não tinham um sistema de informação bem estruturado, portanto, também não tinham de investigação, que tiveram muitos óbitos, como se fossem óbitos por doenças diarreicas e que, na verdade, por exemplo, era cólera e outros óbitos que também não eram codificados adequadamente. Codificar em morbidade e mortalidade não é serviço para qualquer um, não. É para gente curiosa, paciente, persistente e com muita disposição para fazer um trabalho de detetive, sem desistir até alcançar o objetivo desejado. Você tem que ir atrás para você ter algum dado, né? Para repassar, inclusive, para a secretaria, né? Para o secretário. Para quem não trabalha na área de saúde, é tudo redobrado. Atenção redobrada, disposição redobrada. Os principais instrumentos de trabalho do codificador são estes três volumes da Classificação Estatística Internacional de Doenças e Problemas Relacionados à Saúde, mais conhecida pela sigla CID. A CID está em sua 10ª revisão. A importância de uma classificação de doença é que ela sistematiza as doenças. O que quer dizer isso? Ela é um instrumento estatístico. Assim como nós temos uma classificação zoológica, botânica, nós temos também uma classificação de doenças. É um instrumento que agrupa as doenças segundo características comuns. E para que serve? Serve para apresentação de dados estatísticos de interesse epidemiológico e de interesse administrativo. Assim, todas as doenças infecciosas estão agrupadas, todas as doenças do aparelho respiratório, digestivo, etc, etc. E dentro desse agrupamento, em grandes capítulos, tem subagrupamentos. Por exemplo, no caso das doenças infecciosas, doenças bactérias, etc., bacterianas, virais, etc. Bom, então, isto é uma classificação de doença. Qual a importância dela? A importância é que é um instrumento estatístico para apresentar dados de causas de morte e também dados estatísticos que de grande interesse para internações hospitalares, para atendimentos ambulatoriais e outros usos para estatísticas de mortalidade. Por que é importante? É importante porque ela é de uso internacional, chama-se Classificação Internacional de Doenças. Todos os países do mundo usam, o que permite uma uniformidade e, portanto, permite uma comparação. Nós estamos atualmente na 10ª revisão. Qual a importância da 10ª? Claro, é uma nova revisão da classificação e que introduziu algumas doenças. E eu gostaria de citar aqui, por exemplo, a AIDS, ou a Síndrome de Imunodeficiência Adquirida, que não existia, obviamente, nas revisões anteriores, porque foi descrito na vigência da 9ª revisão. Vamos ver, então, como Paula, codificadora de morbidade, vai usar a CID-10. Paula recebe o prontuário de um paciente acompanhado de uma ficha ou resumo de alta. Seu trabalho é codificar o diagnóstico principal de acordo com a CID e depois passar esse código para um boletim mensal que será enviado à Secretaria de Saúde e arquivar o prontuário. Antes de abrir o volume 3 para encontrar o diagnóstico principal, o codificador tem alguns problemas a enfrentar. Às vezes, os médicos preenchem com siglas. Ué, na 10ª revisão, Força Aérea Brasileira também virou doença? Para saber o que é FAB ou qualquer outra sigla, é só consultar o volume 1, número 3, do Boletim do Centro Brasileiro de Classificação de Doenças. Ele pode ser adquirido na Faculdade de Saúde Pública da Universidade de São Paulo. O endereço é Avenida Doutor Arnaldo, número 715, sala 40, CEP 012-46904, São Paulo. O telefone é 011-3061-5233, ramal 2247. E o fax é 011-883-4246. FAB, por exemplo, quer dizer ferimento com arma branca, faca, punhal, tesoura, etc. Outro problema é a letra de médico. O médico não preenche a declaração de óbito com letra legível mesmo, ele rabisca. Porque hoje a gente já consegue identificar, só batendo o olho a gente já identifica. Mas logo no início, a gente tinha que ficar ligando para o médico para saber o que ele tinha escrito ali. Mas os desafios existem para serem enfrentados. Decifradas as siglas e traduzidos os hieroglifos de alguns médicos, começa o trabalho propriamente dito. Esta ficha de alta tem 3 diagnósticos e o médico assinalou como o principal deles psicose alcoólica. E agora, será que psicose alcoólica é mesmo o diagnóstico principal?
O diagnóstico principal ou afecção principal, de acordo com a CID, é a afecção investigada ou tratada pelo médico. Não é necessariamente a mais grave. É aquela em cujo tratamento se gastou mais recursos do hospital ou da casa de saúde, por exemplo. A ficha está informando que o paciente foi internado na gastro. Paula tem razão ao questionar se psicose é mesmo o diagnóstico principal. Quando o codificador é atento e tem o hábito de sempre consultar o prontuário para conhecer a história clínica do paciente, ele pode descobrir muita coisa. Paula já viu que esse paciente foi internado na gastro e depois sofreu um transplante de fígado. Psicose é um problema mental. O paciente foi tratado na gastro, que cuida dos problemas do aparelho digestivo. Fez até transplante de fígado. Psicose alcoólica não pode ser a afecção principal. Não foi essa afecção que foi tratada. O diagnóstico principal, então, só pode ser insuficiência hepática crônica ou cirrose hepática. Hepático é relacionado ao fígado, um órgão do aparelho digestivo. As duas afecções mencionadas, portanto, dizem respeito ao fígado. Mas qual delas deve ser codificada como a principal? Qual será o termo mais específico? Vou dar uma olhada no dicionário médico. É cirrose, esta afecção que deveria ter sido marcada como diagnóstico principal. E agora, o que eu faço? Eu codifico psicose alcoólica como o médico marcou ou cirrose hepática? Será que eu posso reselecionar? O que o médico escreveu ali, a gente não pode alterar. Eu não posso. Primeiro que eu não sou médica. E segundo, mesmo que eu fosse, a ética médica não permite isso. O que o médico escreveu, ele não vai alterar, né? Porque o atestado de óbito ou qualquer um prontuário que for, ele serve para também, né? Ele é usado também não só para a área médica, mas também para a área jurídica, né? Então, é importante que não seja rasurado nem nada disso, né? Mas o codificador, ele lendo um prontuário, né, e ele, ou uma ficha de alta com o prontuário, ele pode resselecionar essa classificação que ele está fazendo. Então, ele faz uma classificação sem mexer naquilo e vai na CID e vê o código que ele, daquilo que ele resselecionou e bota o código independente do que o médico escreveu, se era diagnóstico principal ou não. Ele pode inverter isso de acordo com os conhecimentos que ele recebeu do uso da CID. As regras de morbidade existem exatamente para casos como esse. Elas estão no volume 2 da CID-10. Veja a que se aplica ao caso de Paula. Se uma afecção menos importante foi registrada como afecção principal e a mais importante foi tratada como outra afecção, resselecionar, colocando como afecção principal a que foi classificada como outra afecção. Então, vou considerar como afecção principal cirrose hepática. Agora, é só procurar o código no índice alfabético do volume 3. Cirrose hepática alcoólica, achei. Código K70.3. Agora, vamos ver se há alguma informação adicional na lista tabular do volume 1. Cirrose, achei. Não tem nada, não. Mas o que quer dizer SOE? SOE quer dizer sem outra especificação. O código é esse mesmo. Marque cirrose hepática como diagnóstico principal. Acrescente a palavra alcoólica e escreva o código na frente. Essa que Paula aplicou é uma das 5 regras que ajudam o codificador a selecionar a afecção principal quando a ficha de alta não está bem preenchida. Estas regras estão no volume 2 da CID. É importante usar também a publicação que acompanha esse vídeo. Nela, você vai encontrar exercícios de aplicação de todas as 5 regras de morbidade da CID-10. E Flávia, como estará se saindo com as declarações de óbito? Como codificadora de mortalidade, Flávia é o elo de uma cadeia que começa quando o médico assina uma declaração de óbito. A ordem das afecções que causaram a morte deve estar na parte 1 e começar com a causa básica, a que provocou todas as outras de baixo para cima. A causa básica, aquela que deve ser codificada pela CID, deve estar na última linha preenchida. Acima desta linha, a afecção que foi causada pela causa básica e, acima, a que foi causada pelas outras. A parte 2 é o local reservado para outras possíveis afecções que contribuíram para a morte. A causa básica é a causa
que foi acompanhada de uma série de intercorrências que levou a uma causa final. Se todos os médicos preenchessem corretamente, se eles soubessem como preencher corretamente, tá? Seguisse o que está escrito ali, é devido a, né, inconsequência de... Então, se eles observassem isso, eles iam saber que um diabetes, por exemplo, pode levar a uma gangrena, que pode levar a uma septicemia. Se ele coloca nessa ordem, para o codificador seria uma maravilha. Se o médico não informa corretamente, alguma doença pode, que altamente prevalente, pode ter um papel de menor destaque, tá certo? Eu vou citar, por exemplo, uma coisa que ocorre às vezes frequentemente, câncer. Frequentemente, o médico não põe um diagnóstico em mortalidade, que era, por exemplo, um câncer de estômago, ou um câncer de pulmão, um câncer de colo de útero, né? Ele põe assim, metástases generalizadas. Então, de uma maneira geral, a gente sabe as pessoas que estão morrendo por complicações de câncer, mas às vezes há erros na determinação dos cânceres mais importantes, que mais matam. O princípio geral para se verificar se a causa básica da morte foi selecionada corretamente é saber se a afecção registrada na última linha preenchida da parte 1 deu origem às outras que estão acima dela. Se o codificador perceber que isso não aconteceu, precisa localizar o responsável e solicitar esclarecimentos. Mas e se isso não for possível? Aqui na última linha estão registradas duas afecções, desnutrição e anemia. Mas há uma sequência. Desnutrição e anemia causaram a broncopneumonia. Temos que aplicar a regra 1. Se houver mais de uma sequência terminando na afecção mencionada primeiro, selecione a afecção que é causa da sequência mencionada primeiro. Boiei. Desnutrição causou broncopneumonia. É uma sequência. Anemia também causou broncopneumonia. É outra sequência. As duas sequências terminam em broncopneumonia. Qual a sequência mencionada primeiro? Desnutrição causou broncopneumonia. E qual é a causa nesta sequência? Desnutrição, é claro. Então, a causa básica da morte é desnutrição. Agora, é só procurar o código no índice alfabético do volume 3. Desnutrição, aqui. É 46. A próxima etapa é procurar no volume 1 e ver se há alguma alteração. Não tem nada. Então, vou escrever o código e marcar o código da causa básica. É 46. A regra que Flávia usou para a codificação da causa básica dessa morte é uma das 10 regras para a codificação das causas básicas de mortalidade que estão no volume 2 da CID-10. Essas regras são fundamentais para o codificador de mortalidade, pois elas indicam o que fazer em vários casos de declarações de óbito em que se fique em dúvida quanto à causa básica da morte a ser codificada. Mesmo contando com a ajuda de programas de computador que selecionam a causa básica, o codificador deve dominar as regras. Afinal, são os seres humanos que resolvem os problemas quando as máquinas pifam. Use a publicação que acompanha esse vídeo para fazer exercícios de aplicação das mais importantes regras de mortalidade da CID-10. Paula e Flávia estão começando como codificadoras, mas já sabem que para fazer bem o seu trabalho, vão ter que se empenhar muito. Uma coisa importante que nós temos que ver com relação ao codificador é que seja uma pessoa que esteja disposta a codificar, que queira codificar. O importante é que esse vídeo desperte em você, codificador da Classificação Internacional de Doenças, a necessidade de estudar mais, de percorrer os 3 volumes da CID-10, de exercitar-se e buscar informações. E lembre-se, a CID-10 também pode ser encontrada em disquetes. Qualquer dúvida, procure o Centro Brasileiro de Classificação de Doenças, que fica no Departamento de Epidemiologia da Faculdade de Saúde Pública da Universidade de São Paulo. O telefone para contato é 011-3061-5233, ramal 2247. E o fax é 011-883-4246. O endereço para correspondência é Avenida Doutor Arnaldo, número 715, Sala 40, CEP 012-46904, São Paulo.
favor. Walter.